Inscreva-se no canal Reforma Aqui, deixe seu like e compartilhe os vídeos. Eita, menino! Cansou, Fadri? Cansei. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde, meu povo. Boa tarde, meu povo. Eita, menino, acabou o bonezinho, nunca mais mandei fazer. A coisa tá feia, viu? Tá ficando feia. Tá feia, viu? Tá ficando não, tá feia. Tá aí dando a limpeza. É o jeito. É o jeito, né? Tá na casinha nova, dando um grau aí, mas Lili. E Micael, me deu notícia? Micael, ele mandou mensagem pra aqui, mas só que o celular se carregou. E foi? Não deu nem pra responder. Rapaz, é pra ele sentar umas estacas amanhã, lá em Pai. Mas Moisés. Olha aí, meu povo! Que coisa mais linda! Ficou bonito, viu, Lili? Show de bola, viu, papai? Olha aí. Olha que coisa bonita. Ô, Lili, aqui nessa parede não vai ter, não? Só se sobrar no banheiro. É, né? É. Tá certo, tá certo. Vai botar só nessa parede aqui. Se sobrar, eu boto nessa outra aqui. Mas se não, já tá muito bom. Já tá bom demais. Olha aí, meu povo. Só motivo de gratidão. Tá varrendo aí. Olha. Destaque no banheiro. Isso é um pé ou uma laje? Já tá colocando aqui também, ó. Tá um show, tá um show. Falta dar o grau aqui aí de rebocar aqui ainda. Aqui, eles estão só adiando aqui, sabe? Um empurrando pro outro. Ô, Mônica! Mônica tá dando um grau aí, varrendo, né? Olha. Tu tá sabendo na boa já? De neguinho? Não. Neguinho tá rindo à toa, menino. Ganhou um celular novo na seguidora. Olha aí. Hã? Tá rindo à toa aí, tá menino. Tá fudendo. É, tá podendo agora, viu? Sexta-feira tá no grau? Tô querendo deixar no grau. Sexta-feira? E aquele poço, vai deixar pra quem? Rebocar. Ele sabe quem é. Tá só empurrando pra um e pra outro, né? Não, empurrando não. Ele disse que vinha fazer. Ele me prometeu. E foi, mano? Foi, ele me prometeu. Zé, sim, isso pode deixar aqui o poço, eu reboco. Foi. Ali tem que ser um cabo, se for um cabo que nem eu, não reboca não. Eu tem que ser um cabo... Né? Como eu, como aí. Mônica... Oh. Eita, tem que ser fininho, viu? Que é um gordinho aqui, não entra não esse buraco aqui não, pessoal. Não entra não. Lili é esperta. Tá esperando pro Zé. Não. Porque é ruim de rebocar isso aqui, porque é... Ele prometeu. Promessa dívida. Eita... Ah, pois é. Se você pretende saber quem eu sou, eu posso lhe dizer. Entre no meu carro na estrada de Santos e você vai me conhecer. É. E esse muro aqui, estão só enrolando com ele também, né? Enrolando. É ligeiro, é ligeiro. Esse murinho é ligeiro. Rapidão. Agora diga a você, que ficou bonita a cerâmica. Olha ali, parece que é um... Não é um branco, não. Parece que é um... Não. Um begezinho, né? É. Bem clarinho, né? Ficou bem clara a casa, viu? Ficou. Olha ali. Aqui, essa casa aqui, quantos metros é ela? 12 metros. Não, quantos metros é o terreno? 15. É 5 por 15. Isso. Aí tem 3 metros de muro...
e ficou 12 de casa, com 2 quartos, né? É. Tu já fez com 2 quartos já para não ter mais filho mesmo, não foi? E não. E não? O de William e o teu de Mônica. Mentiroso. É. Como foi isso, Mônica? Mentira, ele quer mais um. Ele quer mais um, Mônica? É. Aí, ele quer mais um filho. Tá vendo aí? É. Mas aí, Deus ajuda que nasce um homem, né? É. Para dormir, ele e o William aí, né? Os dois. É. É? A pia lá, ele disse que ele entregava? É isso aí. Então é isso aí, pessoal. Acompanha aí os vídeos aí da casa do Lili. Só alegria. Mônica ali varrendo. É show, papai. Só felicidade, alegria de verdade. Cuida!